atividade de hoje, nós vamos trabalhar com a percepção auditiva, que são os estímulos sonoros que recebemos através da nossa audição. Para essa atividade, eu vou propor a vocês um caça aos sons. Vocês vão pesquisar na casa de vocês tudo que emite som. Objetos, pessoas, qualquer coisa que emita som. Vocês vão fazer através de desenho ou através de uma lista. Vocês vão fazer, após essa atividade, uma relação. Vamos escolher um dos sons e fazer a relação com um sentimento. E amor, pia, vamos. Vem, amor. Doidona. Pessoal do Sol da Terra, entre tantas outras coisas que tem aqui em casa que eu faço barulho, decidi trazer essas daqui. Meu ônibus de brinquedo, a televisão que eu assisto meus desenhos, o liquidificador e a máquina de costurar da minha mãe. E entre tantas outras coisas que tem aqui em casa, tipo a máquina de lavar roupa, o meu celular que eu gravo vídeo pra vocês, e também o ventilador e o chuveiro, tem muito mais coisas que tem aqui em casa que faz barulho. Sol da Terra, tchau! Eu escolho o chocalho, porque o meu sentimento neste momento é alegria. Eu escolhi esses objetos de cozinha que lembra minha mãe cozinhando. Oi, então, esses foram meus 4 desenhos. A pipoca, né, que é meu gato fazendo miau. O meu computador, né, que a gente assiste bastante vídeo. O prato quebrando, que minha mãe quebrou um prato. E uma bola que eu às vezes brinco com meu pai lá fora. E o elemento que eu escolhi foi a bola, porque quando eu ouço ela pingando no chão, eu fico com saudade do Cid Alta, porque eu lembro quando a gente brincava na quadra. Por que você escolheu esses itens? Porque o micro-ondas eu esquento minhas comidas. O chinelo, eu sempre ando de chinelo. E o celular, eu sempre jogo os meus joguinhos. E o chuveiro, eu sempre adoro tomar meu banho. E o secador é as coisas da minha mãe que ela trabalha. Hoje eu fiz uma atividade que você que me mostrou, tá? É bem assim. Eu escolhi o gato porque ele representa, sabe, como ele gosta do dono, ele sente paixão por nós. E você também sente, né? Um beijinho. Tchau. Eu fiz o violão porque ele traz minha alegria da música. Tchau. Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer a atividade da ProSônia. Oi, gente, eu tô com muita saudade dos amiguinhos e das educadoras das irmãs e de todo mundo. E das funcionárias. Então, pessoal, eu fiz esses daqui. Então, eu vou começar com o secador. Então, vamos lá. Então, pessoal, esse que é o barulho do secador. Pode ir? Pode. Agora, pessoal, é o micro-ondas. Esse é o barulho do micro-ondas. Agora é o liquidificador, pessoal. Minha mãe estava fazendo suco, então eu aproveitei. E esse é o barulho do liquidificador. Agora, pessoal, é a campainha. Esse é o barulho, pessoal. E, pessoal, já acabei. Esse foi meus sons. E um beijo. E vamos lá pro Matheus agora. Oi, gente, o meu é da pia.
Já. E o próximo é descarga. Ô, gente, e esse é o barulho da descarga. Esse é o barulho do relógio. Tic-tac, tic-tac. O próximo é meu cachorro Bob, é esse daqui. Não, que tá? Bob, olha aqui pra mamãe, ó. Bob. Aqui pra mamãe. Dá, mamãe. Esse aqui foi o barulho. Sons. Então, pessoal, até o próximo trabalho. Um beijo e tchau. Eu desenhei essas coisas porque eu tenho contato todo dia com elas.